Oi, gente, boa noite, espero que esteja todo mundo bem. Olha só, eu vim fazendo as stories agora, meio meio sério, meio não, muito sério, né? Eu vim aqui quebrar o silêncio sobre uma parada que já me persegue há muito tempo há muitos anos. Eu não sou do tipo de pessoa, eu sempre evito dar palco para esse tipo de coisa, não sou, não, não costumo. Porém, nesse momento eu tô achando super necessário, porque a minha mentalidade mudou e eu acho importante expor não só pelas coisas que estão acontecendo mas também porque graças a Deus eu tô com uma cabeça liberta agora já com 27 anos eu tô com uma cabeça completamente diferente tô mais feliz mais leve e escolhi não passar mais por certos tipos de coisas bom é o seguinte Faz algum tempo já, alguns. que eu vivo um grande dilema na minha vida. É, essa semana eu fui ameaçada por um jornalista chamado Léo Dias, tá? É, onde ele ameaçou não só a mim, mas a minha equipe também, por uma notícia que ele deu e que é, não era verdadeira sobre o, o motivo pelo qual minha mãe tinha saído da minha casa e tal e disse que ela estava morando no subúrbio, eu desmenti que ela realmente não tá. Eu dei um apartamento para ela, etc. Vocês acompanharam, né, essa essa polêmica. Então, eu desmenti esse fato, até porque minha mãe não saiu por isso. Eu posso até mandar mostrar aqui mais prints, eu acho que não tem necessidade. Depois o povo falou que eu falei, mandei minha mãe fazer vídeo, jamais faria isso. É, minha mãe detesta esse tipo de coisa. Uh, bom, a verdade é que depois eu descobri que ela realmente estava no subúrbio, ela explicou no vídeo, ela foi para, enfim, uma questão X. Aí eu, ela resolveu falar para eu não passar de mentirosa que ela realmente estava lá, mas não tá morando lá. Bom, acontece que desde que eu desmenti essa nota, ele vem ameaçando a mim e a minha equipe de vazar conversas minhas com ele, vazar áudios meus com ele é, pela internet. Né, botar a internet para escutar áudios e, e, e prints de conversas da gente de quando eu ainda pensava eu ainda pensava que era possível e que eu podia eu precisava ser fonte deste jornalista para eu não ter a minha carreira acabada, cancelada é, eu tinha esse pensamento na minha cabeça, né, eu tinha muito medo de caramba, se ele não se eu não for fonte dele, se ele. Uma das coisas que mais me apavoram é ter as pessoas falando coisas de mim que não é verdade, isso me deixa muito triste, quem me conhece sabe. E por muitos anos da minha vida eu tive esse medo. Desde o dia que eu conheci ele, que muita gente falou, que ele descobria um monte de coisa, como descobriu aí que minha mãe foi pro subúrbio e nem eu sabia. É, eu vivi muitos anos com esse medo e eu vivi muitos anos achando que se eu não fosse fonte de informações. É, Para ele, não só da minha vida, mas também de qualquer coisa que eu soubesse, eu podia, ele podia acabar com a minha carreira, sabe? Ele podia, sei lá, é, falar um monte de coisa de mim que pudesse acabar comigo. É, tive esse medo. Hoje, graças a Deus, aos 27 anos, eu não tenho mais medo. Eu quero dizer que eu acho que o público. Ele sabe quem são as pessoas, não adianta a gente mentir. Eu não sou dona da razão, a senhora perfeita, né? Entendo que todo mundo erra, eu erro pra caramba. Talvez eu nem pense, mas eu tô falando isso porque ele já vem vazando alguns dos áudios, inclusive áudios e, e prints que ele que ele postou aí, que ele mandou pra, pra gente, ameaçando não só eu, mas também pessoas da minha equipe. É, eu vou botar aqui um dos prints para vocês verem, que eu não tô mentindo. Depois dessa última ameaça, eu bloqueei ele, repor, dei reporte, bloqueei, então eu não consigo ver coisas de mais pra frente da nossa, da, da nossa trajetória de conversas na vida, até porque eu troco de celular e não me preocupo em ficar junto. Respondi a ele que eu não seria. É, mas que eu não queria mais ser alvo de ameaça, de chantagem, desse tipo de coisa, eu não tenho mais medo disso, eu acho que nada, teve, teve um outro dia, eu não vou ter esse, esse print, mas ele falou isso em algum vídeo, uma live, não sei, porque as pessoas ficam me mandando, e eu queria pedir para as pessoas não me mandem, gente, eu não ouço os áudios pelos quais ele me ameaça. Quando ele posta na internet, eu não, não nem ouço. Eu já encaminho diretamente para a minha equipe resolver, porque eu não quero entrar nessa energia de medo que eu entrava antes. É, era sempre o que, o que era acostumado fazer comigo, né? De to todos esses anos. E aí, me senti por diversas vezes perdida do que fazer. Embora meu assessor falasse várias vezes... Para de falar com ele, aí eu parava e ele começava a fazer várias notas horríveis sobre mim na imprensa, um dossiê de pessoas falando coisas horríveis sobre mim. E aí eu ficava arrasada com aquilo, voltava a falar com ele por medo de, por, por não querer continuar com esse caos na vida. É, na minha vida, mas o que eu tava falando era que, né? Uma dessas tentativas. Ele veio falar para mim que eu tô tremendo, gente. Eu fico muito nervosa com essa situação, uma situação que realmente me desestabilizava. Agora eu não vou deixar mais isso acontecer. Por muitas vezes ele perguntou por que eu não voltaria a falar com ele dessa última vez que eu parei de falar com ele de vez. E eu falei que a minha vida estava mais leve sem ele. Ele até fez uma live falando que absurdo não sei que me mandaram pedir por favor não me mandem mais essas coisas eu não quero ver uma coisa que realmente mexe comigo é, mas acontece que realmente eu queria agora dizer dar um fim nessas ameaças e nessas chantagens eu queria dizer ao Léo Dias que não importa qual o nível ou o teor ou qualquer coisa que eu tenha dito ou falado ou conversado com você, seja por medo, ou seja por emoção, ou seja por seja por chantagem ou ameaça, ou por eu ser alguém que hoje eu não sou. Coisas que eu pensava que hoje talvez eu nem pense. Alguns dos áudios pelos quais ele me ameaça, tem coisa que é, sei lá, de dois. De sei lá quantos anos eu tinha, 18, 19, talvez coisas que eu já tenha até mudado de ideia. Estou aqui disposta a me desculpar ou me... Sei lá, qualquer, qualquer coisa que eu possa ter falado com ele, ou conversado com ele, que hoje não, não condiz com o meu pensamento, ou que possa fazer mal para alguém, eu tô aqui preparadíssima. Eu prefiro lidar com a, com o turbulha, com a, a, tur, a turbulência de ter áudios ou prints ou conversas vazadas por você, Léo Dias, do que viver. Com constante medo... De uma chantagem... Do que pode acontecer com a minha carreira... Do que pode acontecer com a minha vida... Do que pode ser vazado sobre mim... Meu Deus... Porque eu sempre falei e apaguei... Porque para mim era sempre uma coisa tão... Eu me desespero tanto... Eu, fico... eu tô tremendo... Eu tô nesse momento tremendo... Que eu realmente decidi... Agora nesse momento da minha vida... Que eu prefiro... De verdade... Viver... É... Conviver com qualquer consequência... De qualquer coisa que eu tenha falado ou conversado com você, Léo Dias, eu tenho minha família comigo que vai me amar sempre, que vai me apoiar, vai me ajudar a crescer, a corrigir qualquer coisa de errado que eu tenha feito, que você possa ter aí, sabe-se lá de qual ano. É, eu prefiro conviver com isso, com as consequências dos meus próprios atos, do que conviver com, com um eterno medo de uma ameaça e de uma chantagem. Então, é isso. Eu não tenho mais medo. Pode soltar qualquer coisa que você tiver sobre mim, pode falar qualquer coisa, fazer qualquer matéria, seja ela verdadeira ou não. Eu vou continuar aqui trabalhando e sendo a pessoa que eu sou, e quem quiser acreditar em mim, no meu caráter e na em quem eu sou, vai estar comigo. Quem não quiser, infelizmente, é só não quero mais viver com a, a aflição de ser ameaçada. Beijo, gente, boa noite. Vou gravar meu programa que eu tenho que trabalhar, por mais que hoje seja domingo.